Olá pessoal, tudo bom com vocês? Mais uma carta terapia. Sábado, 21 horas, carta terapia para vocês, para nós vermos, né, o que nós temos, que assunto que nós temos que resolver. Deixa eu aumentar um pouquinho a luz aqui. Que assunto nós temos que resolver nós? Os nossos caminhos na nossa vida. Porque, gente, quando a gente começa a resolver as coisas, a vida anda. A vida continua, a vida anda, e a gente acaba não. A gente acaba conseguindo fazer tudo que a gente quer fazer, tem que fazer para nossa vida. Ok? É sempre bom a gente estar pensando, relembrando, a gente estar. Deixa eu convidar as pessoas. Deixa eu convidar as pessoas para avisar que, ó, estou aqui. Se você está aí sem fazer nada, se você não quer, se você quer participar, venha para cá. E você pode fazer perguntas não, você vai sentir o que você precisa para você. Tudo que eu falo, às vezes a gente fala, acaba sendo para a pessoa, não só para mim, mas para todo mundo. Ok? E vamos lá, gente. Estou convidando um monte de gente. E vamos ver o que acontece aqui hoje. Certo? Enviados. Enviados. Carta terapia é uma nova maneira de vocês, da gente fazer terapia, que a gente vai falando, vai se posicionando, vai acreditando em várias coisas. Deixa eu ver aqui, ó. Acreditando em várias coisas. Ixi, será que não tá funcionando o teclado aqui, gente? Ixi. É que eu comprei um adaptador, então eu preciso ver se esse adaptador tá funcionando. Vamos lá. Depois eu vou ter que testar, sem problemas nenhum. E nessa carta terapia, nós temos que. A gente vai tirando, vai falando. Boa noite, Thaisa. Tudo bom? Aqui tudo bem, gente. Tudo bem. Se a luz está funcionando. Ah, não, a luz está em outro local. Então tá tudo certo. Depois eu testo algumas coisas aqui. E vamos lá, gente. Lembrando que quem ficar até o final tem os anjos, tem a carta do grau, que é sempre uma direção que a gente. De funciona que a gente dá para as pessoas, né? Como foi o dia de vocês? Foi bom? O meu foi bom com atendimentos. Depois eu fiz a benção dos animais, que é todo terceiro sábado lá em Santo Amaro, onde a gente abençoa, né? Abençoa os animais. E nossa, é muito bom, gente. É muito bom porque é energia de cura para os animais, ok? Deixa. Deixe-me ver. Acho que vai funcionar. E lidar com animais é muito bom. Eles limpam, eles trazem para a gente as coisas que a gente precisa. Um segundo, gente. Oxi. Nem vou fazer de novo. Deixa quieto. Mas tá de lixo. E quando a gente faz as coisas que a gente se propôs a fazer, as respostas começam a vir. Ó, minha gata quer de qualquer jeito ficar de um lugar onde não dá. Pronto. Ela obedeceu. Eu falei, pra baixo ela foi. Então, quando a gente faz as coisas que a gente precisa, a gente quer para a nossa vida,
as respostas começam a vir. E foi muito interessante, porque na bênção dos animais, a gente trabalha com doutores, vem entidades, cada um tem seus guias, né? E um deles falou assim: filha, você. Ah, falou que gostava muito de mim? Oi, Zuleika. Regina, né? Zuleika, Regina, e falou assim que eu tinha que cuidar melhor de mim. Aí eu fui questionar. Tá, eu preciso cuidar mais de mim? Em que sentido? Aí começou a vir algumas coisas. Ele falou assim que eu dou luz para os outros, mas eu tenho que pegar e utilizar mais a luz para mim também. Aí eu entendi a situação, entendi. Então, lembre-se sempre. Quando a gente faz as coisas para nós, primeiro para nós, depois para os outros, não podemos deixar que os desgastes que roubem a nossa energia. E cada passo é um passo. Então, a magia começa na gente. Então, a gente começa a fazer a magia em quem? Na gente, em quem a gente é, como a gente quer fazer, o que a gente quer vivenciar. Pessoal que está aí na live, que é lá, que conhece a casa do Dr. Goldenberg, amanhã, aniversário de 45 anos da casa do doutor, nós vamos fazer lá na rua. Vai ter místicos, eu estarei como mística. Quem quiser fazer atendimentos comigo e com os outros místicos, vamos ser em quatro. Então, vai lá, estaremos atendendo a partir das 10 horas da manhã até umas 17 horas, ok? E vai ter comida típica, porque a festa é a Feira das Nações, né? Festa das Nações, então vai ter algumas comidas típicas, não todas, lógico. Vai ter algumas comidas típicas ali. Estavam montando as barracas agora à noite, quando eu saí de lá. Então, vai lá e tem o sorteio da televisão. Tem o sorteio da televisão e de uma. Como é que fala, gente? Air Fresh. Aquele aparelho lá. Então, é muito legal isso aí. Vai lá, vai compartilhar. Vai ter o palco com música, dança. Muito bom, gente. Muito bom, muito bom. Então, assim. As coisas acontecem e o retorno vem para a gente. Quando a gente doa, todo mundo sabe que quando a gente doa, a gente recebe em dobro. Então, ontem foi interessante. Eu estava ajudando uma pessoa e mandando energia. Só que eu estava mandando energia numa coisa que eu gosto muito de fazer, que é cantar. E cantar algumas determinadas músicas. E foi muito legal porque assim eu me senti tão cheia de energia, tão cheia, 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 que eu estava transbordando. Então eu precisava mesmo fazer a doação. E até eu falei para a pessoa: nossa, olha, tô te ajudando, tô mandando vibração para você, mas eu tô muito mais plena, tô muito mais cheia. Então a gente tem que utilizar para a gente essa energia também. E observar onde essa energia está indo, o que que está acontecendo, para saber o que que você vai fazer depois. Eu dormi bem? Nossa, muito bem. O que aconteceu é que quase que eu perdi a hora para poder ir trabalhar, ir lá para Santo Amaro. Quase que eu perdi a hora. Acordei em cima da hora, falei: opa, o que que dá para fazer, o que que não dá para fazer? Fiz, cuidei das gatas e pé na rua. Porque hoje era um dia muito especial, por causa da bênção dos animais. Amo fazer esse trabalho. Nós cuidamos dos animais energeticamente, espiritualmente, porque eles pegam. Oi, Maria Cristina! Eles pegam o que está com os donos. E quando está no dono, eles pegam porque é puro amor. Os animais, eles têm puro amor, amor incondicional, coisa que o ser humano não sabe, não tem. O ser humano não sabe o que é o amor incondicional. E os animais não humanos, eles sabem muito bem o que nós precisamos, o que nós queremos e o que eles sabem o que dá com a maior pureza de alma. Por isso, gente, se vocês têm animal de estimação em casa, cuide bem deles. É a sua família. A diferença do gato para o cachorro é justamente que os gatos, eles absorvem e mandam embora a energia. O cachorro, ele absorve
muitas vezes ele retém para ele. Oi, boa noite, Maria Cristina. Ele fica para ele essas energias. E é uma coisa que não pode acontecer. Ok? É uma coisa que não pode acontecer. Ah, por quê? Porque eles são puro amor, então eles acabam. O gato transmuta, mas o cachorro não transmuta e pode virar uma doença física. A gente está passando a mão no nosso cãozinho e de repente fala assim: nossa, esse caroço, isso aqui não estava aqui. Ele andou limpando por puro amor o seu dono. O gato puxa, limpa, mas por ele dormir 16 horas, ó, por incrível, o gato dorme 16 horas. Ele está jogando fora, transmutando toda aquela energia ruim que ele absorveu do dono. E eles absorvem mesmo, tá? Eu cheguei da rua, minha gata virou, começou a miar, miau, miau. Aí ela quis, falei: o que que você quer? Ela veio no meu colo e ficou dormindo. Eu sempre determino, não precisa me limpar, porque eu vou fazer todas as práticas energéticas, eu faço. Então nós temos que criar o hábito de fazermos para nós, ok? E hoje eu vou fazer uma partezinho daqui a pouco, deixa ver. Ó, boa noite, Vanessa. Parabéns, Vanessa. Pessoal, presente, dê parabéns para Vanessa porque hoje ela faz aniversário. Não vamos falar de idades, tá? E parabéns, Vanessa. Eu dei um presente para ela de um mapa numerológico e espero que depois eu te dou as explicações todinhas. E que você tenha tido um ótimo dia, que eu sei que você deve ter tido. E que agora seja uma noite linda, tranquila e feliz. Porque nós nascemos de novo. No nosso aniversário, nós nascemos de novo. Nós temos novas oportunidades, novas coisas para nós vivermos. Então, vamos bater uma salva de palmas para a aniversariante, gente. Mandem coraçõezinhos, manda palmas, manda tudo para Vanessa, tá? E quando eu souber de o aniversário de cada um de vocês, eu faço essa homenagem para vocês aqui. Porque para todo mundo, porque isso fica vai para o mundo saber que nós existimos e que nós completamos mais um ciclo. Porque todos os ciclos eles são sempre bem-vindos. Por quê? Porque trazem novas escolhas, trazem novas oportunidades. Oi, Dani, tudo bom? E então, cada vez, cada ciclo que nós entramos, são novas oportunidades que nós temos para repensarmos a nossa vida e mudarmos a direção. Essa é a minha homenagem para você, Vanessa, na live. Vai ficar para todo mundo ver, para todo, e eu vou colocar no YouTube também, tá? É para todas as pessoas. E se quando vocês podem até me mandar inbox, tá? Quando que vocês fazem aniversário, que eu faço, vou fazer a homenagem para vocês também, ok? Somos todas uma família. Somos pessoas. Somos bruxas. Somos bruxas que se encontraram nesta live para aprender, para direcionar a vida de uma maneira diferente. Gratidão, você também é. Todos nós somos, porque nós estamos aqui num sábado à noite. Com muita alegria, participando de mais uma terapia. Quanto tempo vai durar essa live? Hoje? Não sei. Hora que eu acabar de falar das cartas, vêm os anjos, o grau, e aí a gente vai encerrar, não é? Porque a gente tem que cuidar da gente. O nosso lado espiritual, ele pede muitas coisas. E quando a gente passa esse ciclo, estão pedindo que a gente traga novidades para a nossa vida.
Ficar parada em situações que já foram não dá muito certo. Então, assim, mas eu não quero desistir. Não é questão de desistir, é questão de você. Você está ali, você sabe que vai acontecer algumas coisas, mas não desista de você. Se abra para novas oportunidades, para outras coisas acontecerem. Porque isso é passar o nosso ciclo, o novo ciclo. Situações, pessoas que estão paradas no tempo e espaço, você não pode fazer nada, você faz a sua parte. Você mexe com a sua energia. E foi bonitinho hoje que quando eu fui para Santo Amaro e eu fui pedir permissão, né, pro doutor Goldenberg, eu falei: doutor, esse tratamento assim eu posso continuar? O que que o senhor me recomenda? Ele falou assim: você quer continuar, filha? Eu falei assim: olha, a pessoa precisa de ajuda. E se a pessoa permitir também, porque tudo é permissão de todos os lados. Eu posso continuar, porque lá atrás o senhor. Lembro, filha? Você aprendeu, não aprendeu? Eu falei assim: aprendi. Eu tinha que aprender algumas coisas, né? Eu aprendi. Então, se você, a equipe desse tratamento, quiser também, você pode continuar. Só falta a permissão da pessoa, porque nada a gente pode fazer sem permissão, tá, gente? Ah, eu vou mandar um reiki para fulano. Tá. Pergunta para fulano se ele quer o reiki. Por quê? Porque a energia vai ficar parada em volta da pessoa de 24 a 48 horas. Se a pessoa não se abrir para receber essa energia, esquece. Esquece que não vai entrar mais. A energia vai embora, vai para outro lugar. Para quem queira ocupar essa energia. Então não adianta a gente querer ajudar muitas pessoas e elas não querem ajuda. As pessoas que estão abertas para ajudas, elas vão, a ação, elas vão ter ação. E é isso que necessita: ação, consciência. Consciência e ação para fazer as coisas. Hoje eu fiz uns atendimentos que foram mágicos. Eu estava sem nenhum atendimento, eu estava resolvendo algumas coisas da festa de manhã, fazendo banner, ajudando nessa parte de divulgar. E foi interessante. Aí vieram dois atendimentos e foi muito bom, porque os dois estavam abertos para receber. Receber as curas, receber os conselhos. Receber e aprender com as lições. E a pessoa virou e falou assim: nossa, você falou tudo que eu precisava ouvir. Nossa, gente, é gratificante fazer isso. Então, meu trabalho, eu amo o meu trabalho, porque ela traz luz para as pessoas. E quanto mais luz eu tenho, mais eu cuido da minha. Ah, sim, minha criança interior. É uma das coisas que eu tenho que curar, tenho que começar a trabalhar. E me permitir algumas coisas. As coisas acontecem. Além dos atendimentos que eu tive, eu passei na barra de Axis que tem lá na casa do doutor. Gente, uma energia maravilhosa. Tinha uma maca vazia e foi interessante. Ai, Silvia Slauka, deita aí enquanto a gente termina aqui, aí a gente já pega para fazer em você. Ok. Vocês acham que a maca estava vazia? Imagina, vazia de quê? De gente, né? Porque na hora que eu deitei na maca, eu senti uma energia forte, poderosa, de comandante. Eu falei: nossa, e já vieram cuidar de mim, de alguma coisa que eu precisava. E depois, na sequência, veio o rapaz que faz a barra de Axis e veio aplicar a barra de Axis em mim. Limpou coisas que eu nem sei que limpou. Eu sei que quando eu terminou porque você limpa coisas que você não precisa saber, né? E aí, quando eu levantei, nossa, eu tava
zoada que a gente fala, né? Eu estava em estado alterado de consciência. E esse estado alterado de consciência foi muito mágico, porque eu virei e falei para as meninas: olha, isso. Ela falou assim: a gente às vezes não vê. Eu falei: ó, eu não vejo, eu só senti. Então, removeu vários obstáculos que precisavam ser removidos. Meu e todas as pessoas que estavam lá. Então, cada um que é tratado nessa na barra de Axis é uma mágica, porque serve para o todo que está ali dentro, para todas as pessoas. Então, é muito importante a gente se permitir, a gente se cuidar, a gente fazer as coisas que a gente tem que fazer para a gente. Resolver as situações. E aí o que começa a acontecer? Você começa a abrir um estado de consciência quando você cuida de você, e você percebe coisas, percebe pessoas pensando, você percebe um monte de coisa. E aí que é um mágico, né? Você tem uma estabilidade maior. Quando você fala: ah, entrei pro lado espiritual, fiquei louquinha, vou tomar meus remédios energéticos. A gente abre a consciência, a gente começa a ser quem nós nascemos para ser. Então, gente, se permita ser, se permita nascer quem você nasceu para ser, se unindo às energias, aquilo que você acredita na sua vida, não importa a sua religião. Eu brinco com uma amiga que ela também é terapeuta, né? E é muito interessante, porque ela fala assim: não, mas eu sou crente. Eu falo: você é crente bruxa. Porque se você é terapeuta e você está aprendendo um monte de coisas novas, você também é bruxa. Bruxa no bom sentido, da energia, da magia branca. E a gente dá risada com isso, porque as pessoas não entram na vida das outras por um acaso. Nada é um acaso. Tudo tem uma função, um porquê. E vai das pessoas confiarem e saberem para que aquela situação está acontecendo, para que está servindo. E aí a gente se abre, a gente se conhece mais. Eu não me conhecia. Ok, se você não se conhecia, você passa a se conhecer. Você passa a se conhecer e acaba colhendo tudo aquilo que você tem que colher na sua vida, porque você se permite. Oi, Ana Paula, oi, Luna, oi todo mundo que tá entrando agora. E é muito mágico, é muito bom, porque as coisas começam a andar rapidamente. E é o que a gente precisa, que as coisas andem rápido. Para quê? Para você aprender e cortar aquilo que não é da tua vida. Você já cortou fora situações e pessoas que não são da sua vida? Que você não quer mais no teu momento de vida? Então, se dê flores, comece a fazer as coisas para você estar bem cada vez mais. O tempo que demorar, não importa. O importante é você plantar. O importante é você, quando você planta, você colhe. Ok? E quando você colhe, você sai da negatividade, você se conecta com a sua intuição. E quando você se conecta com a tua intuição, você fica mais forte. Você tem os pés no chão e sabe o que você quer. E os medos, medo de errar, medo de que os outros vão falar de você. Imagina, Denise, tá na hora, depois você volta lá para assistir de novo, tá? E a gente tem que tirar os medos, medo de: eu quero chamar você de amor e eu não vou chamar porque o que você vai falar e pensar de mim? Problema seu. Eu tenho várias pessoas, até atendimentos homens, que eu viro e falo assim: ai, meu querido, meu amor,
O que ele vai pensar? Problema dele. Porque eu estou aqui, boa noite, Ana Paula, para dar amor. Quando eu dou, eu recebo. Eu dou, eu recebo muito mais do que eu dou. Isso é emocionante. O que o outro vai fazer com isso, eu não posso, não tenho nada com isso. Ele vai pôr no sentimento que ele quiser, da maneira que ele quiser, ele ou ela, da maneira que quiser. O que a gente não pode é se reprimir. Ai, eu não vou tratar você assim, porque, nossa, o que você vai pensar? O que a sociedade vai falar? O que as pessoas vão pensar? O que a sociedade vão falar? É problema meu? Não. Eu não posso dar força para isso. Eu tenho que ser quem eu nasci para ser e quem eu quero ser. Vou incomodar o outro? Problema dele. Já dizia aquele ditado, né? Falem bem ou falem mal, mas falem de mim. Se a pessoa fizer falar bem, a energia vem boa. Se ela falar mal, eu vou bloquear aquela energia, eu vou pôr no espelho na minha frente. Eu vou falar assim, eu sou um espelho. Aí vai bater e voltar para quem falou. Então, se você não sabe se estão falando bem ou mal de você, simplesmente coloca um espelho na sua frente. Você vai ver que você vai mudar um monte de coisa, um monte de situações, um monte de palavras. Você vai se proteger mais. Então, eu sou um espelho. O que o outro falou e fez, o problema é exclusivamente dele. E você termina alguns ciclos com essas pessoas. E o que acontece? Você começa a viver muito bem. Com quem? Com você. Se permitindo ser quem você quer ser. Simples assim. Se permita ser quem você quer ser. E aí você vai ver que as coisas são fáceis. Nossa, quase eu falei a palavra que eu não costumo falar. São fáceis. E quando as coisas começam a ser fáceis, tudo que é seu vem na sua direção. Situações, mentaliza, põe no papel. Já falei para vocês, metas e objetivos, coloque no papel o que você quer. Coloque no papel as suas metas e objetivos. Metas para um dia, uma semana, um mês, 3 meses, um ano. O que você quer realizar na sua vida? E você leia todos os dias. Ah, mas eu penso nisso, mas você pensa cada vez diferente. Então, você acaba pensando errado. Você pensa cada vez diferente. E nossa regrinha! Já podem falando eu, quem quiser, o anjo primeiro, hein? E, gente, nada mais gostoso, nada mais gratificante é nós vivermos o que nós queremos viver, estarmos felizes com aquilo que a gente. Você foi rápido, hein, Denise? Felizes com aquilo que nós queremos fazer para a nossa vida. E queremos realizar. Nossa, só a Denise que é anjo hoje? Tá bom, né? Então só a Denise vai ganhar o anjo. A Denise e eu, tá? Porque eu também quero. Então vamos lá. Denise! Tantas pessoas. Opa! Tá começando os Zeus. Denise! Eu sou o anjo que desce para adverti-la de que você tem que atuar e decidir rapidamente. Dou-lhe este conselho angélico. Acalme-se. Tudo se acertará se você proceder com humor e jogo. Deixa eu ver se dá para ver. Humor e jogo. Aí não dá para ver muito, né, gente? Humor e jogo. Eu prometo que eu vou comer. Ah, aqui ficou melhor. Humor e jogo. Eu preciso arranjar uma luz branca. Uma luz branca. Quem foi a próxima? Foi a
Thaís, teu aniversário segunda? Opa! Então vou te dar uma carta a mais de anjo, tá bom, Zuleika? Ah, agora é a Thaisa. Thaís, você quer o do anjo, Zuleika, de presente de aniversário, ou você quer o oráculo do grau? Zuleika. Não, Thaisa, Thaisa. Thaisa, Thaisa, Thaisa. Eu sou o anjo que desce até o mais profundo do seu coração para ajudá-la. Respire. Sente um leve calor? Você sente um intenso bem-estar quando esta força desce do céu? Está recebendo fé e aceitação. Fé e aceitação, ok? Muito legal. Agora, deixa eu ver quem é. Zuleika. Ok. Zuleika. Você quer. É que eu não vi embaixo. Deixa eu ver. Zuleika. Deixa eu ver. Ah, tá. Zuleika, você quer dois anjos? Ou você quer um anjo e depois uma carta do código do grau para você? Responde aí embaixo, tá bom? Enquanto isso, eu vou tirar o teu anjo que você tem direito. Muito bem. Eu sou o anjo que muda a sua rotina. Encho de magia a vida dos humanos. Dou-lhe a luz de que necessita neste dia para criar seu próprio paraíso. Receba este presente. Dou-lhe despreocupação e alegria. Despreocupação e alegria. Ok? Vamos ver, Zuleika. Um de cada? Tá bom. Um do anjo, um do grau. Ok, beleza. Agora é a Maria Cristina. Maria Cristina. Vamos lá. Eu já te dou a outra carta, tá, Zuleika? Maria Cristina. Maria Cristina. Eu sou o anjo que está perto de você para dar-lhe luz e alívio. Agora esse problema que o aflige será resolvido. Eu venho para lhe dar uns conselhos, o melhor que pode ser, e é atuar com sorte e plenitude interior. Sorte e plenitude interior. Ok? Muito bem. Deixa eu ver se tem mais alguém. Deixa eu ver quem falta Bom, a Vanessa acho que deve ter saído da live, porque ela tá na festa de aniversário dela, né? Zuleika, eu já falei. Maria Cristina. Denise. Ana Paula, eu já falei o seu anjo, Ana Paula? Acho que não, né, Ana Paula? Você não falou eu, né? Ei, Ana Paula! Vamos tirar o do Ana Paula. E depois o meu. Então hoje tem dois do grau, um é pra Zuleika, tá bom? Muito bem. Ana Paula, você tá aí, Ana Paula? Eu sou o anjo que anuncia a chegada de extraordinárias oportunidades para você. Abra seus braços, respire fundo. É tempo de dizer sim. Aceite a mudança. Dou-lhe o dom de paciência e constância. Paciência e constância. Ok, Ana Paula? Agora eu vou fazer assim. Eu vou tirar o meu anjo. Não, vou tirar o da Vanessa, que mesmo ela fora da live por causa da festa dela. Depois ela entra na live para saber, ok? Então vamos lá. Vanessa, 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 Vanessa. Vanessa. Eu sou o anjo que desce para dar-lhe uma missão especial. Os anjos necessitam de ajuda na Terra. Aceita ser um canal? Então, desde já, comprometa-se a viver com fé
e determinação, gente. Tudo em cima para ela, tá? É isso mesmo. E agora o meu. Depois eu tiro dois do grau, um para nós todos e o outro para aniversariante, ok? Vou tirar hoje para ela porque na segunda eu não faço live, tá? Porque eu tô numa mentoria. Então vamos ver. O meu anjo! Que o meu anjo é a minha doação para vocês também. Certo? Então vamos lá. Eu sou o anjo que desce para dar-lhe a solução que tanto procura. Nossa, gente, várias vezes está saindo isso para mim. Da solução, da solução, da solução. Eu sou o anjo que desce para dar-lhe a solução. Nossa, que tanto procura. É fácil. Trago-lhe aquilo de que seu coração necessita. O céu me envia para lhe dar conquista e triunfo. Nossa, gente. É, realmente, são essas cartas dos anjos são mágicas, tá? Conquista e triunfo é tudo aquilo que eu quero em várias situações. E agora? Vamos. Vamos tirar o do graal. E o do graal é assim, gente. O do graal. Que bom, Ana Paula, que você tá aí. Pensei que você não tava mais. Vamos ver se essa pessoa última que entrou, se está aí. Não está. Então vamos ao nosso do graal, tá? Zuleika, uma é para você. Zuleika. E o nosso grau. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou enrolar a Zuleika. Opa! O nosso de todos, a carta é apetite. Tá vendo? Apetite. Olha que carta bonita. Um homem, uma mulher, o cavalo. Olha que linda essa carta. Tá? Então é o apetite. Vamos ver o que significa esse apetite. Vamos ver. Amor, MNOP. Apetite. Vamos lá. A atmosfera à sua volta parece carregada de eletricidade. E todo o seu ser parece irradiar um grande poder de atração. O seu desejo físico natural despertou e você só consegue pensar numa coisa: a urgência em satisfazê-lo. Olha, é isso que vocês estão pensando mesmo, tá? A carta do apetite marca sua presença, às vezes desafiadora, na sua vida, exigindo toda a sua atenção. Você optou por encarnar num corpo físico. E esse corpo tem as suas próprias necessidades e desejos. É hora de usar com consciência o apetite sexual do seu corpo de uma maneira que a beneficie. Você tem medo de qualquer coisa que se relacione com os desejos do seu corpo? O seu apetite sexual sempre foi reprimido? Ou está morto, enterrado, só porque lhe ensinaram que sexo fora do casamento é algo pecaminoso, nojento e proibido, e que só pode ser usado para procriação? Interessante, gente. Talvez você tenha ficado viciado em sexo e o use para tudo. Ter gratificação imediata, se entorpecer, não ter de enfrentar a vida, evitar uma intimidade maior. Exceto para o propósito principal, comunicar-se com o divino. Então, é hora de corrigir esse relacionamento com o dom mais sagrado que existe neste mundo. A experiência da intimidade física é um poderoso combustível que explode, deixando um rastro
de explosão artísticas: literatura, pintura, dança, música. Ou ela também pode ser canalizada para gerar bebês. Algumas pessoas a usam para assumir e exercer o seu poder pessoal ou para adquirir conhecimento espiritual. Uma coisa é certa: o sexo existe na sua vida, tenha você optado ou não por falar a língua dele. Ele provoca um poderoso desejo que precisa ser usado de um jeito saudável. Se você relegou a intimidade física à posição de continente perdido na sua vida, então é hora de preparar uma expedição para reivindicá-lo em nome do feminino. Nossa, gente, tudo a ver o que eu tenho vivido esses dias. Era a resposta que eu precisava para algumas coisas. E é mágico, muito mágico. Muito mágico. A meditação dele, com certeza, eu vou fazer. Agora para você, Zuleika. Carta das estações, de presente de aniversário para você. Ó, as estações. E eu vou ler para você o que seria as estações. ABCD. As estações. Acho que nós já lemos esses dias aí. As estações. A dança circular sazonal da roda do ano é anunciada pela primavera e pela renovação. É hora de voltar a se integrar ao todo, tornando-se parte da natureza, em vez de ficar à parte dela. É hora de abrir os braços e aceitar a mudança. Seja qual for a pergunta, a resposta é metamorfose. Tudo a ver com o aniversário, hein, Zuleika? Tudo na vida segue o ciclo natural que engloba o nascimento, o crescimento, a morte e o renascimento. As estações nos ensinam que sempre há renascimento depois do inverno, quando tudo fenece e entra num estado de dormência debaixo da terra, à espera da renovação da primavera. A morte não é o fim, nem mesmo para os seres humanos, cuja forma física morre, mas a alma é imortal e continua nascendo em outras formas. Em vez de armar uma tenda na realidade ilusória da permanência, seria melhor construir um edifício na certeza absoluta da mudança. Você está em busca de uma relação para toda a vida, do tipo até que a morte nos separe? Sem deixar nenhum espaço para mudança? Então é hora de cultivar relações humanas mais realistas, em que as pessoas tenham espaço para respirar. A mera menção da palavra adaptação faz você suar frio? Ah, então, que tal fazer uma mudança, uma aliada? Ensinaram que você precisava escolher uma só carreira na vida, uma só pessoa para amar, uma só causa pela qual lutar? Hora de mudar as suas crenças, pois elas não lhe servem mais. Talvez você esteja pensando em dar um novo rumo à sua vida e se pergunta se esse seria o momento ideal. Pode apostar que sim. Já que a mudança é a única constante no universo, por que não lhe dar as boas-vindas e tirar proveito desta lei imutável da vida? Nossa, as duas cartas têm tudo a ver com tudo que a gente precisa. Mudanças, mudanças, mudanças e a mudança também sexual, gente. Porque é mudança, é assumir o prazer, assumir o sexo. Zuleika, faz as mudanças que você tem que fazer.
Faça as coisas que você tem que fazer para você. Porque, gente, a gente tem que mudar. E tem que deixar as coisas acontecerem. Então, não adianta, ah, o amor é para sempre, tá? Amo fulano, mas está longe. Então, eu vou fazer o que eu tenho que fazer para abrir os meus caminhos aqui com pessoas à minha volta. Adianta você ficar presa em situações? Você tem que estar livre. Livre para voar. Livre para sentir. Livre para fazer aquilo que você quer ser. Que é seu por direito. Livre para ser quem você quer ser, quem você nasceu para ser. E se você quer ter essas oportunidades, vem fazer carta terapia comigo. É, você vai ter a carta terapia só para você, com todas as orientações que você precisa, que você quer para sua vida. É só me chamar no inbox, quem tem meu WhatsApp, no WhatsApp. Gente, a gente tem que se dar a oportunidade de viver novas situações, de viver coisas que nós queremos. Então, vem fazer a carta terapia. Você consegue, você pode. O valor não é alto. Tem várias maneiras de fazer. Então, assim, vem. Tem por tempo, só tem por área da sua vida. Vem fazer a carta terapia comigo. Só eu, você, assim, ó. Online mesmo. Tranquilamente. Ok? Eu espero que vocês tenham um ótimo final de sábado. Domingo, então, nossa. Amanhã eu tenho um evento lá em Santa Amaro. Quem for de São Paulo, vai lá. Porque nós vamos estar em quatro místicos no aniversário de 45 anos lá da casa do Dr. Goldenberg. A gente tá lá na Vila... Ixi, deu branco agora. É na rua Benjamin Mota 86, Vila Cruzeiro. É numa praça maravilhosa. Então, gente, vamos comemorar. É das 10 às 18. Vamos comemorar. Vamos fazer o que a gente tem que fazer pra gente. Amanhã vai ser um dia muito maravilhoso, porque tem aniversário. Aniversários. Aniversário da casa. E muita comida boa lá, vai lá, almoça lá, faz a sua vida ser o melhor que você pode fazer para você. Ok? E, nossa, vamos ver se eu conseguir, dependendo do horário que acabar lá o evento, se eu conseguir, amanhã eu faço uma carta terapia para vocês, tá? Aí eu faço uma carta terapia. Mas, espero que quem entrou agora volte. E pegue a carta do geral, a minha carta final do anjo, pegue para você. E a carta do apetite, que você vai achar muito interessante o significado dela, ok? Gratidão e, Zuleika, aproveite bem a sua carta. Depois você volta nessa live, você volta na live para você ouvir novamente o seu presente de aniversário. Ok, gente? Gratidão, gratidão, gratidão. E vocês que entraram, curte, compartilha também. Ó, tem a setinha aqui do lado. Esqueci de falar do aviãozinho. Para você mandar essa live. Eu tinha um companheiro que, por enquanto, não pode estar comigo. Que ele falava assim, aperta esta setinha e manda para quem você acha que precisa dessa live. Ok? Que se você que entrou agora, assiste ela, que você aí vai mandar essa live para alguém, com certeza, que o seu coração tá falando, ó, manda para essa pessoa. E, gente, vamos cuidar melhor da gente? Pega a sua luz, põe para dentro, cuida da sua criança interior, para depois você doar para quem você quer. As pessoas que moram no seu coração e estão fora dele, você pode doar também. Mas primeiro para você, depois para as outras pessoas. Ok? Gratidão por vocês estarem aqui comigo. Gratidão, gratidão, gratidão. E beijo no coração de vocês. Ó,
beijo no coração, coração, coração. E sempre tem mais. E se você gostou, volta lá, assiste novamente, porque sempre a gente pega um monte de ensinamentos. Porque é resposta de vários assuntos, várias coisas para nós mesmos. Ok, gente? É uma reflexão. Sim, é uma reflexão para nós. Gratidão e até logo mais.